Olá, empreendedores! Olá, empreendedoras! Tudo bem? É um prazer grande falar com vocês mais uma vez. E hoje nós vamos falar que tipo de empresa você deve abrir. Deve abrir um MEI? Deve abrir uma sociedade limitada? Deve abrir uma EIRELI? Que tipo de empresa abrir, Altaí? Para o meu caso. Vou falar com você sobre isso. Espero que te encontre bem, com saúde, que você esteja bem com a sua família também, que é o mais importante. Já começo agradecendo aqui a sua audiência, dizendo que o Gerando Empreendedores tem um objetivo muito claro de ajudar o empreendedorismo no Brasil e, junto com outros guardiões do empreendedor, a gente poder realmente impactar a sua vida e poder transformar a sua vida, gerando mais riqueza, gerando mais condições financeiras para que você tenha uma vida cada vez melhor. Espero também que Deus abençoe sua vida e que você seja feliz, isso é o mais importante. Mas vamos falar sobre um tema que é extremamente importante. Para você que está chegando agora, se inscreva no canal, ative as notificações. Para você que já é meu amigo e minha amiga, deixa seu like já no começo aí para fortalecer a firma e ajudar a gente a chegar a mais pessoas. Olha só, que tipo de empresa abrir? A gente tem o empreendedor tem realmente muitas dúvidas, porque existe certa complexidade em relação a isso, mas o meu trabalho aqui é, de forma simples, de forma objetiva, falar para você o que fazer e como fazer. Bom, se você quer abrir uma empresa, você está começando agora, quer resolver empreender, não tem tanta experiência, o que você tem que focar é redução de custo, para você evitar que você aposte muito alto e, se der alguma coisa de errado, você seja muito penalizado. Então, eu sempre sou a favor de você começar pequeno, testar o teu negócio e depois ir melhorando isso dia a dia. Vou te dar um exemplo. Se você vai começar uma pequena ideia e essa ideia ela não vai ter muito faturamento no começo, o MEI pode ser uma opção, porque você fatura R$6.750 por mês, pode ter uma variação a mais, não quer dizer que você não possa faturar R$12.000 por mês, R$15.000 por mês, sim, mas dentro do período de um ano, de 12 meses do teu negócio, da abertura dele, você tem que faturar R$81.000 agora em 2019, não sei quando você vai ver esse vídeo, pode ser que já alterou esse limite. Então, o MEI pode ser para você uma opção, porque você tem tudo muito simplificado, você não paga imposto, é uma taxa única, isso simplifica o negócio para você. Agora, isso pode não ser muito vantajoso para aquela pessoa que vai abrir, por exemplo, num local físico, que vai ter um salão físico, que vai ter um comércio físico, que vai ter alguma coisa física, que você sabe que o próprio investimento para você ter e manter esse negócio não vai comportar um faturamento de R$6.750 por mês. Então tem que ter esse critério, porque às vezes eu vejo muitas pessoas, eu vou começar pelo MEI porque é mais fácil, e ela já sabe que o negócio dela vai faturar mais, vai render mais. Aí quando chega no meio do caminho, ela fala, agora eu tenho que voltar. Tudo isso vai gerar para você uma organização, multa, juros, você vai ter que retroagir o imposto, retroagir a tua contabilidade para organizar tudo isso. Então isso não é legal. Então, entre você escolher o MEI ou abrir uma EIRELI, a EIRELI geralmente, ela agora com a sociedade limitada unipessoal, ela vai perder praticamente o uso dela para a maioria dos casos. Por quê? Porque ela tem a mesma condição de uma sociedade limitada unipessoal ou uma sociedade limitada empresária ou simples, mesma coisa, tá? Não muda faturamento, não muda tributação, nada altera. Então as pessoas devem optar pela sociedade, no caso quando não tem sócio, para a sociedade limitada apenas com sócio. Ou você também pode abrir uma empresa individual, que é só você, mas aí eu já acho que também não tem muita vantagem, porque eu acho que vai acabar no desuso, porque você responde limitadamente com seus bens pessoais. Então, duas coisas que devem acabar, deve diminuir muito o uso, na verdade, é a EIRELI, né, que é a Sociedade Individual de Responsabilidade Limitada, porque tem uma limitação mínima de capital de 100 salários mínimos, e a empresa individual, que, infelizmente, você responde limitadamente com seus bens pessoais. Então, provavelmente, ela também deve terminar. Agora, a atenção nesse vídeo é o teu planejamento. Eu sempre deixo, procura um dos guardiões para poder fazer uma análise para você, para poder analisar isso para você, porque aí você vai ter clareza nisso, né? Quando que realmente vale a pena você entrar no MEI. Eu, particularmente, acho que se você for empreender e você está montando um negócio para crescer, não é apenas um negócio ali para sua sobrevivência, um bico, alguma coisa para passar um tempo, eu acho que você deve abrir uma outra empresa ou uma sociedade limitada sozinho ou com sócio, mas eu acho que você deve optar por esse lado de ter uma empresa, de se organizar e de se preparar a estrutura que você precisa para crescer, porque às vezes o MEI, por não ter nenhuma regulamentação, você acaba não aprendendo a gerir financeiramente a tua empresa, contabilmente a tua empresa, não tem uma visão de estrutura que você precisa para lidar com o pessoal, porque você só pode contratar um funcionário. Então tudo isso são coisas que acontecem no MEI que dificulta depois de você crescer, porque é uma escola, né? Eu acho que você começa, você tem que aprendendo passo a passo para você poder crescer, e o MEI não tem essa obrigatoriedade. É a mesma coisa de você ir para a escola, por exemplo, e não
não ter prova, você passar simplesmente pela presença. É, imagina, né? Você não vai se preparar, você não vai estudar se você não tiver um empenho muito grande. Então, fazendo essa correlação, é a mesma coisa. Às vezes você abre o MEI sem ter uma obrigatoriedade de algumas coisas, de você realmente gerir o teu negócio, você acaba no momento de crescer, está totalmente estruturado, sem entender, e aí você vai fazer essa curva de aprendizado e aí você pode até quebrar. Então eu acho que, primeiro de tudo, procurar um guardião no teu estado, que a gente vai deixar aqui a lista aqui depois. Por enquanto você pode falar comigo que eu vou te ajudar, mas a gente tem uma lista aí de 54 guardiões em todo o Brasil que está dentro do Gerando Empreendedores para poder realmente te ajudar a crescer. Então provavelmente quando você estiver vendo esse vídeo daqui uns dias, já vai estar a lista aqui, um link para você acessar e conversar com esse pessoal extremamente bem preparados para ajudar todo o Brasil com esse conhecimento que você precisa, tá bom? Então fica as reflexões aí para você. Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários, deixa teu joinha também, que é muito importante para gente. A gente vai ler os comentários e vamos fazer mais vídeos também sobre o tema para poder ajudar vocês, tá bom? Que você fique bem, que você fique feliz, que você curta a sua família, que você construa um mundo de felicidade para você e para as pessoas que estão à sua volta, que isso é o mais importante, você deixar o seu legado e a sua alegria impactando a vida das pessoas. Fica com Deus e até o próximo vídeo.